um núcleo de investigação da Unicamp, é um núcleo de pesquisa que foi fundado em 85, então a gente tem uma longa trajetória. É, não são só 7 atores, a gente tem toda uma produção, pessoas, uma equipe que é envolvida a partir disso. E o nosso foco é esse trabalho de pesquisa, essa investigação ali constante. Daí surgem os espetáculos, surgem os cursos, a gente tem várias publicações a partir desses processos, o ator falando sobre o trabalho. E isso foi vazando as fronteiras. E a partir daí é que a gente foi vazando para fora, né? Indo também trocar. A gente trabalhou muito tempo também com essa ideia. Como o Luiz Otávio Bonnier morreu muito jovem e deixou essa base, todo mundo desejou continuar o processo de investigação, a gente também convidou muitos mestres de fora para trabalharem com a gente. Então, gente da Alemanha, da Itália, da Argentina, que vem fazer esse papel de provocador que eu te falei. Quando a gente sente que está ali, cristalizou demais, opa, puxar alguém de fora daquele coletivo para poder nos cutucar um pouco. E a partir daí é que eu acho que a gente foi vazando. E aí, sendo convidado para festivais. Meu trabalho aqui, eu estou sozinha, né? Tenho um solo, vou mostrar na sexta-feira o Serestando Mulheres. Mas eu parto desse eixo coletivo, onde é meu casulo ali, né? É a partir desse eixo coletivo de investigação. E a partir dali é que ou eu viajo sozinha ou viajo com esse coletivo. O Lume tem espetáculos que são 7, espetáculos que são 4, que são 2, vários solos, para também cada um poder se aprofundar naquilo que mais apaixona. Cada espetáculo ele acontece de uma maneira. Todos eles têm uma raiz comum com relação a esse trabalho de investigação que é da sala de trabalho. A gente nunca montou até hoje, eu acho que talvez seja um desafio, um texto, né, um dramatúrgico pronto. Sempre os textos e tudo veio construído a partir do que acontece na sala. E os espetáculos nascem disso. Só que cada espetáculo, como tem um deflagrador, né, ele acontece de maneira diferente. A gente teve desde Tadashi Endo vem, trabalha com a gente 3 meses, nos visita várias vezes e dali surge um espetáculo. Ou 4 atores se juntam e se autodirigem no espetáculo. Não tem uma única linha. Um outro diretor vem e já propõe uma dinâmica diferente. O espetáculo nasce a partir dessa investigação. A gente tem linhas de pesquisa, trabalha com a questão do clown, trabalha com a dança pessoal, trabalha com a mímesis. A mímesis é um trabalho que a gente vai para viagem de pesquisa de campo e a coleta do material que vai ser do espetáculo é a partir dessa pesquisa de campo. Seja para observar pessoas, animais, prédios, quer dizer, ela é bem expansiva, mas é a partir dessa afetação do fora. Aí o espetáculo ele já tem uma trajetória para nascer que vem a partir dessa raiz da pesquisa de campo. Então cada espetáculo brota a partir de um lugar. Normalmente são processos intensivos, 5, 7, 9, dependendo da condição do lugar, ou se é no Lume, ou se é fora. Ou é normalmente algum grupo que organiza, ou algum festival, ou uma pessoa que tem aquela iniciativa e nos leva. Não, é voltado para atores, mas de diferentes aí origens. E é basicamente dentro desses princípios que a gente trabalha do treinamento voltado para o trabalho do ator, dessa investigação das poéticas do corpo. Aqui em específico, em Petrópolis, é um momento bem especial, porque como sempre acontece esses cursos em fevereiro, né? Por exemplo, lá no Lume ou em outras partes, tem pessoas que fizeram vários cursos comigo. E cada um dos atores dá um curso diferente dentro dessa raiz, mas com enfoques diferentes. Então tem atores que circulam por vários de nós do Lume e tem aqueles que acabam ficando mais próximos por identificação, por alguma, né, investigação semelhante com um de nós. E esse coletivo que está aqui, ele veio a partir desse desejo. Então são pessoas que estão comigo já há 4 anos seguidos. A gente se encontra uma vez por ano. Então está brotando já esse desejo de uma investigação que seja mais aprofundada. E para mim é muito instigante, porque quando você dá a oficina, você chega, você conduz até aquele lugar e ela acaba, né? E com eles a gente já está tendo possibilidade de correr outros riscos, de, para mim, pelo menos, ir para um lugar mais desconhecido e poder me desafiar em outros territórios. E aí Petrópolis está sendo a primeira cidade fora de Barão, porque todos os encontros até agora foram em Campinas, em Barão Geraldo. E quando vê esse desejo, vamos para um outro lugar, porque aí brota diferente, todo mundo sai, né? Tem gente do Recife, João Pessoa, Rio de Janeiro, de Londrina. Então as pessoas precisam parar a vida, né, esses 10 dias para se encontrar. E aqui o Grupo Andanças super nos recebeu, porque a Luísa, né, que é do grupo,
é uma das integrantes desse coletivo, e aí está nos recebendo, então estamos espalhados aqui pela cidade, nos encontrando nesse espaço. Tive experiência na minha cidade de origem, né, que é Juiz de Fora. Então, tive professoras lá ligadas à ideia da antropologia teatral, e através da antropologia teatral que eu conheci o Lume, né? As professoras que estudavam Eugênio Barba me apresentaram o Lume, e eu fui para Campinas, fiz dois cursos lá, um com o Renato Ferracini, o outro com a Cris, que está aqui com a gente, e aí isso foi desenvolvendo um grupo de pesquisa. A gente precisa realmente fazer uma novas conexões, né, dessa relação entre o corpo, entre o pensamento, né? Então, estar num grupo de pesquisa favorece justamente essa ideia da gente não precisar ter uma conclusão, um fechamento, né? Então, a gente se mergulha em descobertas e tem sido muito interessante. Eu sou formada em artes cênicas pela Universidade Estadual de Londrina, onde dou aula hoje. Então, e aí fui encontrando pessoas, grupos do mundo todo. Com o tempo, fui reconhecendo quais eram os meus, por onde é que eu ia, né? O teatro, ele é bastante, altamente corporal. No Brasil e no mundo inteiro, a gente vai encontrar pessoas que não entendem o teatro como os letrados entendem. Eu me interesso por uma sabedoria que não está tanto na letra, mas que está numa transmissão ou num processo de relação físico. Por canções, por gestos. No Brasil, se a gente pensar em algumas das várias tradições populares, ela se mantém porque alguém passou para outra pessoa. E isso não foi... É uma tradição oral e corporal, não é uma tradição literária, né? O teatro tem uma forte relação com tradições não literárias, que talvez foram esquecidas e abandonadas porque a nossa razão ganhou um espaço que mostrou não ter mais força. A gente já chegou a absurdos, né? A razão já deu. Vamos voltar a algumas outras relações humanas com a dança. O teatro veio na minha vida através da palavra. Eu sou licenciado em letras. Então, no final da faculdade, eu decidi que eu não queria mais só estar na teoria, na palavra, eu precisava dela viva. Então, eu tinha um grupo de pesquisa em teatro na faculdade. Então foi essa uma escolha mais velho, né? Assim, não foi na infância ou adolescência, né? Foi no final da faculdade. Aí a partir dali eu dei um tempo na academia e investi no trabalho prático. Eu especificamente tenho um trabalho com a palavra, né? Porque eu escrevo. Então a minha descoberta é realmente conseguir fazer um trânsito de uma palavra que não seja tão cerebral, né? Que não seja tão racional. E se uma palavra que possa ser também sensorial, ter outros estímulos, né? Então sempre conectar mesmo essa dança, né? Entre o corpo, entre a palavra, entre o pensamento. E que são habilidades que vão deixar o corpo do ator de forma global, né? Super desafiante. Desafiante e ao mesmo tempo tem um agradecimento imenso, porque cada um deles se coloca à disposição de estar junto comigo correndo esses riscos aí, investigando. E o que é lindo, né? De cada um vem de uma parte, cada um tem uma história, e o que sai daqui e brota para cada um também, cada um é responsável por isso, porque o resto do ano cada um está nas suas cidades, nos seus lugares. Então, tem desde professor universitário até pessoas que são mais jovens, pessoas que são mais velhas. O trabalho ele é muito individual, ao mesmo tempo que ele é coletivo, é cada um investigando a partir das suas inquietações, junto com essa força que o coletivo traz, né, essa intensidade, mas cada um tem suas perguntas, né, e a gente não tenta estar homogeneizando, justamente essas diferenças que nos alimentam. Ah, eles são meus mestres, assim, né, sem dúvida. É onde, assim, poder ter contato com eles na prática, não só na teoria, faz eu ter a sensação de que eu estou bebendo na fonte. E mais do que isso é perceber como que o Lume sempre está buscando se atualizar, né? Em momento nenhum eles se engessam, né? Eles sempre colocam a gente numa humildade de estar em descoberta, de poder errar, de poder dizer assim, olha, a gente está descobrindo, né? Isso é de uma riqueza muito grande. Thank you.
sou lá de São João da Boa Vista. Sou do interior de São Paulo, cidadezinha bem pequenininha. E para mim não era... Não tinha notícia de alguém que vivia fazendo teatro e que era possível sobreviver fazendo teatro. Eu sou de uma família bem simples, da roça. E aí era isso, não era um sonho, não era uma possibilidade de sonho. E eu tive a sorte de ter o Clóvis Vieira, que foi uma pessoa que era ator e saiu de São João, voltou para lá e abriu uma escola e sorteou duas bolsas na minha escola. E eu fui uma sorteada. E a partir dali comecei a fazer teatro amador, que é um pouco esse percurso, né, de quem vem do interior, assim. Aí fiz, aí logo a escola fechou, a gente montou um grupo e a partir dali fiquei. E aí na hora de prestar a faculdade, eu ainda continuava imaginando que não dava para viver de teatro. E prestei psicologia e na Unicamp não tinha psicologia, só tinha... E tinha teatro e um amigo falou, por que você não presta teatro na Unicamp? Ah, bora lá, né? Aí prestei, não passei em psicologia em lugar nenhum, só passei lá na Unicamp. Foi aí que começou. E daí que eu conheci Luiz Otávio Bunier, que foi o fundador do Lume Teatro. A partir dali, revolucionou minha vida. O Bunier foi essa figura central. Foi bem... Porque quando eu entrei na Unicamp, era isso. Eu era bem uma folhinha em branco, assim. Eu não tinha realmente quase referência nenhuma de teatro. A não ser os espetáculos passavam por São João, que era muito pouco na época também. Então, quando eu entro na universidade, e para mim também eu não era um perfil de pessoa que eu iria para São Paulo ser atriz, sabe? Eu precisava disso. Aí saí de São João, fui para Campinas na Unicamp. E ali, o Bunier foi uma figura que realmente mudou meu caminho. Ele era professor na época, minha turma tinha aula com ele, no final do ciclo, no último ano, no quarto ano da faculdade, você tem que montar um espetáculo. Aquela turma monta um espetáculo. E quem dirigiu foi o Lume, que na época era o Luiz Otávio Bunier, era o Carlos Simeone, que já veio aqui para Petrópolis várias vezes, e era o Ricardo Pussetti. Então os três fizeram essa formação com a minha turma, porque o desejo era que o Luiz dirigisse o trabalho. E a partir dali começou todo esse trabalho com treinamento físico, o corpo sendo, né, o foco central. E isso me abriu. Porque eu também, quando entrei, tinha aquela coisa de, para ser atriz, eu tenho que ter talento, sabe? Tinha aquela coisa. Era muito novo também teatro na universidade. Eu entrei em 1990 lá. Primeira turma na Unicamp estava se formando quando eu entrei. Então também tinha isso, eu preciso ser talento, não sou extrovertida. Sabe bem essa mítica, né, que a gente tem, para ser ator, você tem que... E eu carregava isso, da minha história carregava. E com o Luiz foi que fui entendendo, opa, é muito trabalho, é muito suor e é muita entrega. E a partir dali foi, eu acho que a pessoa que mais me... Ele faleceu muito jovem, com 38 anos, eu estava entrando no Lume quando ele faleceu, mas ele deixou uma marca tão forte para todos os atores que estavam ali, que esse percurso do Lume foi continuando a partir dessa raiz. Para mim, sempre me fascinou foi esse trabalho da investigação. Então, logo na faculdade, os pares que foram se juntando, eu tenho atores no Lume que trabalham comigo hoje, que eu trabalho com eles desde 1990. Então, há muito tempo, né? Quatro de nós, a gente está junto há muito tempo. No Lume, somos sete atores. E esse trabalho da investigação. Então, os espetáculos que vinham, eles vinham a partir disso. E na faculdade, era basicamente, não sobrava muito tempo, então era esse trabalho paralelo de montar espetáculo, porque o grupo se juntou, além das aulas, e depois que eu saio, eu já entro no Lume. Então, meu percurso todo foi dentro do Lume. E o Lume tem esse trabalho no tempo, né? Que é isso dessa investigação, que é lá, dia a dia, e os espetáculos surgem a partir dessa investigação do trabalho em sala. E aí, a partir daí vieram os espetáculos, e a partir daí veio isso de também estar dando cursos, porque a gente entende muito que essa fronteira entre o ensinar e o ser ator está ali, está totalmente conectado. O meu ser atriz se alimenta à medida que também eu estou passando aquilo que eu estou experimentando e provando com outras pessoas, e, né, e fazendo que caminho eu percorri para poder que aquela pessoa também percorra. Então eu não vejo muita separação, para mim as duas coisas estão totalmente conectadas. E o espetáculo, a mesma coisa, né? Ele é fruto desses trabalhos, dessas investigações que vêm a partir da sala também. É um mundo, né? É um universo, porque do que o corpo é capaz, né? O que esse corpo pode? Acho que esse é o grande cerne que minha vida e a vida de muitas pessoas são dedicadas a isso, a essa expansão, a esse escavar constante.
quais são essas possibilidades expressivas desse corpo, que estão conectadas o tempo inteiro com você, não tem uma separação do que é você com esse corpo, né? Esse corpo não é um instrumento que eu manipulo para ele ficar forte, para ele ficar expressivo. Não, é o tempo inteiro conectado com tua história, tuas memórias, é esse corpo que vem para essa expressão. Eu acho que é essencial para o nosso trabalho. A gente trabalha com teatro que é bastante físico, então, e acredita muito nessa coisa da pesquisa, da gente estar podendo se aprofundar, estar buscando outras maneiras de se encontrar nesse nosso ofício. Então, fazer parte do grupo de pesquisa, para mim, é um privilégio de ter esse tempo de trabalho, de estar mergulhando, sem estar necessariamente preocupada com uma montagem ou com uma apresentação, de ter esse tempo mesmo da gente estar se encontrando no nosso trabalho, né? De estar buscando outras possibilidades. Quando a gente começa a trabalhar com o nosso corpo, a gente começa a acessar algumas coisas que a gente nem tinha noção. Então, algumas memórias que não só são lembranças, né? Como a gente costuma tratar a memória, mas tem memórias físicas mesmo, né? Tem... A gente chega em alguns níveis que a gente até acredita que são de uma ancestralidade, então a gente vai entrando em contato com muitas outras coisas que vão para além dessa forma, né? Desse corpo só como um físico, como se fosse vazio. A gente vai encontrando outras profundezas nesse trabalho. O corpo sou eu, então eu trabalho o corpo, eu me trabalho, né? Acho bastante importante trabalhar o corpo, que é um espaço de percepção, de sensação e não só da razão, especialmente num mundo, sei lá, num contexto que estamos hoje, em que a razão mostrou, parece que ela não tem muito mais força, e pelo corpo a gente consegue ou busca trabalhar outros modos de percepção, de relação com o outro. Isso faz com que a gente, aos poucos, seja mais, sei lá, a gente consiga raciocinar e se relacionar com o outro e com o mundo de uma maneira um pouco mais... Lembrando que uma outra pessoa também é como eu, né? Acho que essa história da relação corporal que eu tenho comigo e tenho com o outro no teatro, ele reverbera nas relações cotidianas de uma outra maneira. Eu acredito nisso. Acho que são camadas que a gente vai escavando e cada vez mais entendendo que essa vida não está separada da arte, de que as duas coisas estão o tempo inteiro umbricadas e o que transforma aqui, transforma ali. Não tem muito como separar essas linhas e esses fios, né? Elas estão todas ali o tempo inteiro se burilando e se ressignificando, e às vezes você estaciona num lugar, aí cristaliza, sedimenta, aí você precisa de alguma coisa que venha te puxar o tapete e a partir dali você se reconstrói de novo. Eu acho isso de se trabalhar, eu acho que a investigação está nisso, é esse trabalho no tempo, né, contínuo, e que vai muito na contramão do que é hoje o mundo, que é a gente consome, né? Eu faço essa oficina ali, faço essa oficina de teatro, eu faço essa, eu vivo isso, eu faço capoeira, eu faço tai chi, eu faço aquilo. Acho que a gente está num momento lindo, eu acho, de muita coisa e acessa muitas coisas, mas eu acredito muito nesse trabalho de verticalizar, né, e aprofundar em algo. E a partir daí essas transformações irem acontecendo um pouquinho mais na carne, menos na superfície. Fazem 11 anos que eu faço teatro, mas eu nasci de uma família que fundou o Teatro Circense Andança, que é um grupo que tem 24 anos. Então acaba que de alguma maneira eu já estou, desde o início, desde que eu nasci, em contato com isso, né? Mas realmente fazendo, pesquisando, faz 11 anos. Eu acho que eles foram uma referência primeira, e aí depois, nessa trajetória, você vai buscando também outros grupos, outros atores, outros pesquisadores, e leituras também, e aí você vai criando outras pontes, né, que saem só do nosso grupo.
eu tenho várias questões que me movem para estar nesse coletivo, que eu não sei se exatamente é a do todo. É a investigação desse espaço mesmo do corpo, com relação a essas poéticas e possibilidades. Eu quero me perder um pouquinho, sabe? Mais do que ficar tentando buscar respostas com eles, eu quero que a gente se perca um pouco junto. Tá ligado a isso o que a gente estava conversando há dois minutinhos, né? Com relação a isso, opa, o que é que a gente está buscando aqui? Estamos trilhando essa fronteira que não é nem teatro nem dança, não nos interessa essas classificações, a gente não está junto para montar um espetáculo, não estamos junto buscando um resultado, estamos escavando. Níveis de tensão, qualidade de energia, quer dizer, isso é o que a gente está indo e ali entendendo por onde está pulsando. Eu acho que tem um ponto específico que é talvez buscar uma relação com a dança que está fora dos padrões de dança que se conhece, codificado, ou balé clássico, ou balé moderno, ou enfim, dança contemporânea, mas é tentar resgatar uma relação entre teatro e dança que está na origem do teatro. Mas qual dança estamos falando, a gente ainda não sabe. O que temos perseguido é uma relação muito corporal, não só visual, não só de um corpo visual, mas de uma relação corporal interna e uma relação com imagens, né? Como é que nós recebemos e trabalhamos com essas imagens sonoras, visuais, vindas da palavra? Eu acho que é um pouquinho por aí. Se eu for falar de benefícios, esse trabalho de expansão e de conexão com tudo que eu tenho, eu super agradeço. Opa, que bom que eu faço isso, que isso é parte. Mas a gente é meio doido, assim, eu acho. Essa coisa de... Não é fazer para um bem-estar, sabe? É uma necessidade para mim. Ela é diferente de... Eu faço uma prática, porque eu acho que tem práticas corporais, que elas são feitas em busca desse bem-estar, né? Desse benefício. Ah, eu faço um alongamento, porque aí eu tenho... Né? Eu alinho o corpo, eu faço isso, eu aprendo a respirar e tudo. Isso tudo é uma das camadas também que permeia o nosso trabalho. Mas eu acho que a gente vai para alguns lugares que são mais extremos com relação a onde colocar esse corpo. É isso, esse escavar é chegar lá no osso, sabe? E a partir daí nem tudo é só alegria, né? Eu digo, tem um escavar ali que ele leva para alguns lugares de tensão muito extremas também. Eu acho que o benefício é isso dessa... Eu acho que é porque o que parte não é a busca do benefício, é a necessidade de que essa dança venha e de que essa expressão saia. Pensa bem. Um bando de gente vem de cada um de um lado para estar aqui comigo. Eu não me sinto muito nesse espaço de poder, não. De, eles estão aqui e eu estou trabalhando e eu nem gosto muito quando a gente fala, os meus atores, os meus... Eu acho que essa posse eu não... Não desejo e nem faz parte de mim. Eu acho que cada um está aqui porque tem as suas inquietações, suas perguntas. Eu acho que eu tenho uma trajetória que tem algo para estar dando, então acho que é nesse sentido, mas acho que mais do que dando é essa relação de troca, de, né, essa abertura deles estarem me provocando e eu estar provocando também. Acho que é um encontro. O que é gratificante é isso, que lindo que esse trabalho pôde aglutinar pessoas tão diferentes, de lugares tão diferentes, para juntas estarem 4 horas por dia só lindo lá fora, aqui dentro, juntas, investigando e fuçando, e se cutucando, e se provocando, e trocando. Está sendo muito especial, porque está juntando todas essas pessoas que a gente já trabalhou nos outros anos, na minha própria cidade, então conseguir fazer essa ponte de estar trazendo eles para cá foi super importante, assim. E aí acaba que a gente está estendendo o trabalho para um nosso grupo e para um outro grupo que chama Núcleo de Experimentações Teatrais, que é uma galera de Petrópolis que já trabalha com a gente também, e aí está ampliando o encontro para mais pessoas, né? E aí a coisa da apresentação da Cris também, que vai estar trazendo o público diverso, vai ampliar mais um pouquinho, então assim, vai agregando, né? Vai somando. Esse encontro eu acho que é definir também uma identidade, né, de trabalho fora do curso, né? Porque o curso ele tem um aspecto, né? Então quando a gente se encontra fora desse espaço de curso, a gente começa a identificar o que é esse trabalho, né? Quais são os fluxos que a gente tem coletivamente, né? Para ir afinando, ajustando mesmo o coletivo.
acaba que cada um traz também um pouco da sua cultura, um pouco do seu modo de fazer, do seu modo de viver, do seu modo de estar no mundo, né? Do seu pensamento também, que está carregado de cada lugarzinho que cada um vem, né? Aí eu acho que ele representa um começo, eu espero, de uma longa trajetória de pesquisa, assim, comum. Esse trabalho intensivo já faz um bom tempo, que, sei lá, desde sexta-feira que a gente está aqui. Tem sido interessante pelo mergulho do grupo e pela relação que o grupo tem tido com pessoas da cidade, com o grupo Andança, com outros trabalhos que se relacionam com Andança. Conhecer pessoas, né? Se relacionar com as pessoas está sendo muitíssimo interessante. Para mim, minha vida, assim, né? É como eu olho. Eu acho que é um espaço de sensibilização muito grande, de abertura, de porosidade. Para mim, é um modo de vida, não é nem separado. Eu vou fazer arte para fazer o melhor quadro, ou para fazer o melhor espetáculo, ou para ser. Verem meu trabalho. Para mim, é modo de vida, é a maneira como eu entendo a minha vida a partir dos lugares onde eu estabeleço conexões. E ela transborda o estar ali no palco, entende? Ela é nesse espaço de contato que a gente está tendo, é quando eu caminho na rua. Eu acho que é um espaço de abertura, de porosidade.